Bem, gente, eu me encontro mais uma vez aqui no Minas Trend. Não vamos falar de Fieng, não vamos falar de moda, não vamos falar de gente que faz e acontece. Estou aqui com o nosso Afonso Gonzaga, presidente de exercício da Fieng. E o carinho que vocês têm exatamente com essa segmentação industrial. E diga-se passagem, muito charmosa, muito glamourosa, porque a gente está vendo aqui modelos, moças bonitas, mas gente que faz e que soma conteúdo para o desenvolvimento de Minas Gerais. Estou certo, Afonso? Exatamente, é isso que nós estamos mostrando, não só para Minas Gerais, mas para o Brasil e para o mundo. Ou seja, um segmento extremamente importante da moda, da joia, para a evolução do setor confeccionista e trazer para o empresário a oportunidade de negócio. A Fieng, além de ser uma instituição de representatividade, ela tem a obrigação de proporcionar negócio. E aqui é para fazer negócio. Tem o glamour, com certeza absoluta, é extremamente importante, mas para quê? Provocar o empresário, trazer para fazer negócio. E é esse o nosso objetivo. Vamos situar o nosso telespectador que, atrás desse glamour, dessa abertura que a gente tem todo ano, hoje mais enxuta, condizente com os tempos atuais, mas são dezenas e dezenas de confeccionistas que vêm apresentar e na cola, com a ajuda de vocês, com o apoio de vocês, temos jornalistas, nós temos compradores, que eles que fazem exatamente essa feira paralela, essa abertura. Esse é o grande significado paralelo ao glamour. É a grande importância, criar uma ambiência. Nós estamos aqui com 200 expositores, estamos com 60 novatos, ou seja, aqueles que nunca participaram do Minas Trend Preview está aqui. Estamos com 14 jornalistas do exterior. Jornalistas brasileiros também. Mais de 60 jornalistas, enfim. Uhum. E os países, Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, Itália, França, Colômbia, enfim. Apresentando a moda mineira para Minas, para o Brasil e para o mundo. São negócios, são números? Negócio que realmente temos a expectativa de um crescimento na ordem de 5% em relação ao ano passado. E são números buscados na feitura de negócio e no pós-venda. Ou seja, é um negócio onde o empresário tem serviço para pelo menos 50% do ano seguinte. Afonso, para terminar aqui, acho que é muito significante aqui com esses números que você está dando de gente que vem de fora, que for, todo o setor de tabela aí, na esteira do Minas Trend, você tem aí restaurantes, hotéis, você tem uma cadeia aí, tem todo um serviços aí que ganha, né? Alguém já falou para mim no passado que feira nada mais é do que um indutor do desenvolvimento. Uhum. Então é o que você falou, restaurantes, hotéis, táxis, enfim, todos aqueles envolvidos que realmente é a razão do negócio. Uhum. E o empresário para fazer negócio. Salve Belzonte, salve Fieng. Abraço também ao nosso Olavo. O Olavo está no Japão, não é isso? O Olavo está no Japão, numa missão internacional junto com a CNI, uhum, resolvendo problemas de empresas mineiras, de empresas do Brasil, e dia 9 está aí de volta. Prazer, e parabéns. Aí eu estou entregando o meu cargo. Parabéns aí, querido. Um abração. Obrigado. Bem, mais uma vez aqui com o Henrique, a gente estava falando aqui nos bastidores aqui que, apesar da crise, a Fieng está aqui apoiando, acreditando na indústria mineira, sobretudo nesse setor que é glamouroso trabalhar com ele, com certeza que digo o nosso Olavo, e dá apoio para quem necessita da assinatura de vocês, do apoio de vocês. Ó, essa é a missão, né? Sem dúvida nenhuma. Caminhávamos para cá agora há pouco, estávamos num salão de negócios e acho que... Bom, lá embaixo o pessoal está sorrindo. Está sorrindo. Então... Expectativa boa, hein? Expectativa é boa. Uhum. Salão de negócio cheio. Uhum. As pessoas estão fazendo negócio. Uhum. E a gente abre a 19ª edição com essa expectativa. Uhum. Então, assim, deixar a crise do lado de fora e fazer do Minas Trend uma oportunidade de passar mais rápido por esse momento, gerar negócio, botar pedido em carteira, que é esse o objetivo do Minas Trend. De todos que estão aqui, né? E de uma federação de indústria apoiar um evento como esse. O governo mudou, não estamos aqui para falar de política, mas com relação à última edição, a expectativa é maior, tem mais lojistas? Como é que está essa história? A 19ª edição mantém exatamente os números da 18ª edição, o que para a gente é muito bom. Você estava andando lá agora, vocês estavam andando lá com o Afonso, nosso presidente em exercício, a expectativa é maior? A gente espera que a gente tenha um acréscimo em torno de 5% em relação a negócios efetivados aqui nessa edição. Então, o que é muito bom diante do cenário que a gente está vendo aí ainda persistir.
uma expectativa aí de 5% em incremento de negócios. Gente de todo o Brasil aí? Gente de todo o Brasil. De olho? E de fora do Brasil também. Tem gente hoje aqui de mais de 10 países que vão estar aqui nos próximos 4 dias fazendo negócio com a gente. Parabéns a você e toda a sua equipe aí. Obrigado. E também obrigado aí pela parceria. Grande abraço. Obrigado por nos prestigiar mais uma vez. Olha o Marco aqui, Marco descontraído aqui e falando aqui para todos os colegas, mas pontuando o objetivo de vocês de estar lado a lado, independente de outras segmentações, da moda, da indústria têxtil, que representa muito para o nosso estado. Isso é um degrau que vocês estão, ano a ano, crescendo para levar o conhecimento dessa indústria de Minas para muito além das montanhas, deu certo, Marco? Exatamente. Eu acho que é um setor que a gente chama da nova economia. O setor da economia criativa e a moda e o design está dentro dela. É muito importante a gente superar os constrangimentos naturais que a gente tem de viver entre montanhas. Por isso, nós estamos muito engajados em trazer compradores de fora, esse ano serão 14, né, de um total de 780, que estão vindo do exterior. E nós estamos muito satisfeitos que trouxemos do Uruguai, da Argentina e da Colômbia, aqui da América Latina, que são os mercados provavelmente mais fáceis para a gente alcançar. E o nosso alvo é, em chegar em 2018, conseguir trazer os chineses, porque é lá que é o grande mercado. Mas aí dá concorrência, como é que é? O chinês está invadindo aqui, você está levando, Essa troca. O grande é possível? O grande atrativo é exatamente o interesse que o consumidor chinês tem pelo novo, pela moda nova, né? Pela coisa diferente da Ásia, né? E como nós temos uma parceria com a província de Jiangsu, onde está algumas das empresas instaladas em Minas Gerais, igual a XCMG lá em Pouso Alegre, nós estamos procurando iniciar o processo de intercâmbio institucional entre o governo de Minas Gerais e o governo da província de Jiangsu, exatamente pelos setores que são menos difíceis. E o setor da economia criativa é muito interessante. Eles estão muito interessados, por exemplo, em esporte. Querem. Ele falou que era uma bola. Eles querem ser campeões da Copa do Mundo em 2020. Eles estão lá. A indústria, eles pediram uma bola? Eles pediram escolinha de futebol. Eles querem formar atletas na área de futebol, querem desenvolver o procedimento, a tecnologia de formar o professor, de selecionar o aluno, quer dizer, que acredito nós tenhamos aqui em Minas Gerais. Achei muito bom. E, ao mesmo tempo, a gente tentando colocar outros setores. O primeiro deles foi a moda. A moda de banho do Brasil já é apreciada na Ásia, né? Que é o que mostra do país tropical, da moda que vai para a praia. E Minas Gerais tem confecção também nesse setor. Por que não a gente se atrever e trazer uma delegação chinesa para eles conhecerem isso aqui? Esse é o nosso objetivo para o ano que vem. Mas essa parceria, Fieng e Codemig, é a quarta edição e é um casamento que promete aí... Isso é muito importante. Nós aproximarmos as atividades do Estado com os setores organizados da sociedade que têm propostas e têm projetos. Não é só no Minas Trends que nós somos parceiros da Fieng. No Minas Trend somos parceiros com determinadas ambições, eu acabei de me referir, mas também na área dos sítios industriais. É um projeto da Fieng e que passou a ser projeto de Estado, revitalização dos sítios industriais de Minas Gerais. É muito importante para o governo não se isolar e trabalhar com as iniciativas da sociedade civil organizada. A Fieng é um excelente parceiro. Pedro, passado, presente e futuro, mas pautado essa edição pela nossa Pampulha, que é uma modernidade, mas também pelo barroco. Como é que isso reflete aqui no Minas Trend? Na verdade, a grande inspiração é essa, mas com o objetivo original de falar sobre inovação. O barroco mineiro é uma das inspirações do movimento moderno brasileiro. O movimento moderno brasileiro, no que se reflete à arquitetura, se consolidou em Minas Gerais. A Pampulha é um marco da arquitetura internacional. É um momento onde a arquitetura brasileira se apresenta no seu mais grande estilo.
Aqui, a arquitetura brasileira moderna se tornou realidade. Até então, ela era uma arquitetura feita no Brasil, mas com parâmetros internacionais. A partir desses dois contextos, a gente pensa no futuro e se inspira e entende do nosso DNA capaz de gerar elementos muito inovadores e muito significantes. Quando a gente olha para nós mesmos, entende onde vivemos e por quê e como, e logo em seguida produz muita coisa nova. E aqui a gente apresenta exposições inspiradas nesses movimentos, apresenta projetos super inovadores no âmbito da tecnologia, do compartilhamento, elementos muito, muito falados hoje em dia que a FIENG faz dessas propostas, e conceitos de modas inovadores também. Luciano Araújo aqui mais uma vez, representando o Sindvest e me dando uma colinha aqui. Que são quantos associados hoje? Hoje no Sindvest nós temos filiados no estado de Minas Gerais, são 7 mil empresas de confecção, sendo que temos hoje 400 empresas associadas ao Sindvest Minas Gerais, que estão conosco fortalecendo esse setor. E o ideal é que a gente pudesse ter muito mais empresas participando, para que a gente traga mais benefícios para um setor desse, que é o maior empregador hoje de Minas Gerais, fundamental para a economia mineira. Minas Trend é uma grande vitrine para todos eles? Sem dúvida nenhuma. Hoje, Minas Trend, hoje nós temos empresas aí que mais de 50% das vendas das empresas são feitas no Minas Trend. Então é uma grande oportunidade para as indústrias. Nós estivemos lá agora visitando todos os estandes, empresários super felizes, com já realizando bons negócios hoje. E isso a gente vê, quer dizer, numa recuperação da economia. Nós estamos aí com 219 estandes nessa feira, temos 65 marcas novas, significa que tem mais pessoas procurando, querendo entrar e participar conosco, que essa aqui hoje é a maior vitrine da moda mineira. So I created a company in London just over a year ago, and what we do is we exclusively represent South American designers. We bring them into Europe, we prepare them for export, we bring them into Europe, and we roll them out all over Europe. So we have a weighting towards Brazilian designers. We adore the textures, the colors, and the combinations, which in Europe, these combinations don't exist at all. We're so proud to be representing Brazilian designers, and I came here today to see some of my designers that are actually presenting. Maria Pavan and La Spezia, Lisiane Richter, they're here. And also to find new ones, ones that haven't made it to Europe, to the European fairs. And we have found the most incredible new designers, and I'm thrilled to create a partnership with them and to move ahead with them. Laurinha, mais uma vez aqui, mais uma vez vendo a moda, não a moda mineira, existe moda mineira, existe moda carioca, existe moda o quê? Existe uma moda só, e qual é a onda agora, independente da Pampulha, independente do barroco que o Pedro reza ali, o que, que é? Hoje é um contexto só, certo? É. Eu estou errado, me corrija que eu não entendo. Não. Você está certo, porque de fato a moda no momento está num momento em que deixa as pessoas um pouco confusas, inclusive. Uhum. Porque você veja, tem coleções, mesmo fora do Brasil, a moda está num momento confuso, porque ao mesmo tempo que você vê gente lançando a próxima estação, você vê gente lançando a moda do momento, você tem o tal do famoso see now, buy now, ou seja, veja agora e compre agora, que é pronta a entrega. Então, a moda deixou de ser aquele calendário fixo que lançava as tendências da próxima estação, que 6 meses depois estariam na loja. Hoje, tem gente lançando para próximo, tem gente lançando para agora. A data do Minas Trend está no meio de quê aí? Então, a data do Minas Trend está correta para o tempo que se lançava a coleção, com um tempo de fabricação, de entrega, etc. E para quem planeja uma coleção. Só que agora a moda bagunçou um pouco essa história. Muita gente lança uma coleção que já está em venda, ou que vai ser para o próximo just mês. Time.
É, just in time. Então, assim, see now, veja agora, buy now, compre agora, entendeu? É, para fechar, que da última vez que a gente falou, foi aqui no Minas Trend, você dizia que é o seguinte, que hoje a gente tem, com a quantidade de roupa que se tem em casa, cada mulher, eu fico vendo o meu próprio armário, que diga você sobre tudo, que é, uma hora não tem um limite de criação, não? O que que é? Dá para pegar e botar no avesso a própria roupa? Isso também é fazer moda? Você sabe que outro dia eu saí de casa com uma camiseta do avesso. E foi por querer ou sem querer? Pois é, mas foi sem querer. E quando eu cheguei no escritório, uma hora que eu fui ao banheiro, eu olhei e eu vi que eu estava... Quando eu saí, eu falei para a Maria, que é minha assistente, falei, Maria, como é que você não me avisa que eu estou com a camiseta do avesso? Ela falou, eu achei que era moda. Então... Vale tudo. Olha, a moda está complicada de entender, mas está muito fácil de usar em compensação, não é?